Bom dia, pessoal. Olha, eu aqui mostrando a vocês meu baião, né? Aqui é uma sopinha de peixe pro meu netinho. Olha, como é que tá isso aqui no leite de coco, essa verdura. E agora, gente, isso aqui é a cura. Meu genro trouxe, pessoal, né? Olha, aí eu vou botar ele já pra cozinhar. Isso aqui é cabeça de cará, porque eu gosto, olha. Vou botar aqui dentro. Olha aí, e esse aqui é uma cabeça do... Ele disse até o nome do peixe, mas eu não sei. Vou botar ali também. Tá aqui outra, ó. Vou botar aqui também. Olha, gente, como é que tá esse peixe, ó. Aí eu agora vou retalhar um pouquinho desse daqui, gente, porque tá muito grosso, né? Vou retalhar, que esse aqui é o atum, né? Aí aqui eu vou colocar mais queijo, tá aí, ó. Tem mais queijo, eu vou colocar mais queijo, né? E aqui eu vou retalhar esse pedaço de atum, olha. Então vou deixar aqui dentro. E aqui eu vou colocar queijo cheiro verde no baião, né? Aí depois eu vou voltar aqui mostrando vocês como é que tá esse peixe, né? E vou mostrar a vocês que tem uns ali assando. Pessoal, vai baixar aqui mais o fogo. E vou mostrar aqui vocês aqui fora. Que também tem aqui, gente. Tá assando aqui. Ele tá assando aqui, ó. Isso aqui é atum, ó. Tá vendo? Ele tá assando atum, né? E aqui é... Eu queria peixe retalhado lá, ó. Olha, gente. Como é o nome desse peixe aqui, na mata? É saúna. Saúna, gente. Olha, deve ser muito gostoso, ó. Ele já assou mais aqui, olha. Isso aqui é curimatão, não como. Tudo bem ovadazinha. As ovas é muito gostosa, ó. E aqui é o atum que ele tá assando, ó. É. Deve ser também muito gostoso assado, né? Eu não sei, ó. Meu pai tá ali, ó. Assando feijão, né? E é isso, gente. Olha aqui. A panela de milho, né? Eu vou já comer milho cozido, né, Jéssica? É. E é isso, gente, ó. Isso aqui é os peixes que ele trouxe hoje, pessoal. Olha. Isso aqui é pra ajeitar. E é isso. Depois eu volto mostrando mais como é que tá a minha sexta-feira santa aqui pra vocês, meus amores. Até daqui a pouco. Olha, gente, eu voltando, mostrando vocês como é que tá esse baião, ó. Gente, aqui eu botei, ó, leite de coco. Olha como é que tá, ó. Leite de coco, queijo, bastante verdura. Isso aqui é de feijão maduro, pessoal. Né? Feijão maduro. E aí eu vou botar a tampa aqui. Aqui é pra eu fazer um macarrão, porque hoje, Semana Santa, a gente tem que fazer um macarrãozinho, né, gente? E aqui, ó, olha como é que tá esse peixe cozido. Né? Tá muito gostoso, gente. Esse caldo. Esse aqui é o atum, olha. Tá vendo? Aí minha irmã tá aqui hoje, pessoal, porque ela nunca mais tinha vindo. Aí hoje ela veio. Meu pai foi uma vez perguntando por ela, né? Mas olha como é que tá. Muito gostoso mesmo. E olha aí, ó, o filé de atum. Muito gostoso no leite de coco, pessoal. Muito gostoso. E aqui é o do macarrão. Isso aqui é o baião. Eu vou só fazer o baião, né? Ou, baião não. Olha aí, gente. É uma panela mesmo, ó. E aqui é o... água do macarrão. E eu vou já comer um mizinho mais, porque tá muito bom, ó. É, já vou almoçar, né? Olha aí, ó. A minha irmã tá dizendo aí que eu não vou almoçar na almoça. Não, mas é mesmo, viu? Ali o jirimum eu tirei, mas não coloquei, pessoal. Vou mostrar ali a vocês mais um pouquinho. Ela tá comendo milho e tá lavando as coisas. Ela hoje veio me ajudar, porque, gente, como é que não, eu não fico aqui sozinha, hein? Aí hoje ela tá ali na pia me ajudando, pessoal. Olha aqui. Olha aqui o Jeff fazendo. Olha aqui, isso aqui é atum, né, Jeff? É atum do mar. Olha aí, ó. Olha o tamanho dessa rodela de atum. Tubarão do mar aqui. Isso aqui, gente, no cremezinho de leite que eu acabei de fazer ali, leite de coco. Ah, é muito bom. Olha aqui, ó. Tá torrando atum e carazinho, carazinho de lápis. Quer pra um churrasco aqui? Aí tá. Quer pra churrasco? Já tá passar. Aqui é pra churrasco. Esse é meu genro. E essa daqui é minha filha, pessoal. Aí estão tudo aqui hoje. Tá comendo um peixezinho cozido, assado, né, Jéssica? Tá, ó. Vamos tomar no vinhozinho e espera no gringo pra tomar. Só espera no Romano chegar, que ele tá levando já já. E é isso, pessoal. O povo volta mostrando mais coisa a vocês. Vou agora pro almoço do meu pai.
Olha, pessoal, voltando, mostrando a vocês. Acabei de apagar meu baião, né? E aqui é o peixe, ó. Já tá pro meu pai, mas só que eu vou fazer macarrão, né? Olha aí como é que tá. Tá bem aqui assim, mostrar aqui a vocês como é que tá esse baião. Olha o queijo. Chega a fumaça, gente. Olha aí como é que tá. A fumaça do... Olha, tá. Eu vou ter o atum aqui também, gente. Olha os pedaços, olha. Minha irmã nunca comeu, que ela falou. Aí hoje ela vai comer. Olha aí os pedaços que eu coloquei aqui, ó. Os filé de atum. Olha, as cabeças de... Eu não sei como é o nome do peixe, né? Mas vou apagar, gente, porque tá muito gostoso, né? Depois eu volto mostrando mais coisa pra vocês. Tchau, meus amores. Olha, pessoal. Eu voltando, mostrando vocês. Olha como foi que ela fez, ó. Isso aqui é o atum. Olha, isso é o caracolato, ó. Aqui é no fogo de lenha carvão. Olha aqui. Bastante só, olha. Torrado. Aqui tem muita formiga, gente. Olha, pessoal, aqui tá chovendo, ó. Vou pra ali pra fora, vai levar a chuva. E eu vou já dar um almoçozinho pra mim. Eu já tô cansada. Aí eu vou já botar. Vou mostrar aqui pra vocês. E agora eu tava fritando, assando. Olha, gente. Olha. É banha quente. Pois é, pessoal, por volta mostrando mais coisa a vocês, tá bom? Por volta mostrando mais coisa. Olha, pessoal, meu feijão com pirimão. A carne tá no fogo, né? E olha aí o camarão, porque ele tá, né? E aqui é o arroz que já temperei, tem no fogo, né? E aqui é a sopinha. Vou cozinhar. A carne já tá cheirando, matou. Aí o camarão, gente, daqui a pouco eu já apago pra poder temperar ele. Aí depois eu volto mostrando mais coisa pra vocês. Agora eu vou merendar um pouquinho, gente, que a gente merece, né? Até daqui a pouco. Olha, gente, eu voltando de ontem, que eu fiz um almoço muito gostoso, né? Sexta-feira santo, né? E hoje sábado, olha, ainda sobrou o baião. Tô aqui cozinhando carne, fazendo uma farofa. Vou já temperar esse feijão maduro. Muita chuva, gente, aqui. Descongelando isso aqui, né? Pra fazer já uma farofa aqui, alguma coisa pro patrão, que hoje tá por aqui, né? Olha aí, pessoal, de chuva. Vendo aqui como é que tá de chuva aqui em casa? Chuva muito grossa mesmo, muito grossa. E é muita água que fica descendo, gente, pra vocês saberem como é aqui em casa. Quando tá chovendo, é desse jeito. Aqui é pra refogar já já o arroz, ou refogar o feijão, e aqui é o arroz que eu vou já fazer. Aí depois eu vou voltar, pessoal, mostrando vocês mais, tá bom? Até daqui a pouco, meus amores. Olha, pessoal, ó, acabei de escorrer, botei aqui, né, o camarão. Olha, gente, chega a tá um cheiro. Olha o feijão, mostrando de novo vocês, sugeri muito queijo. E aqui a sopinha do meu netinho tá cozinhando, ainda não tirei lá a pressão da carne, né, da panela. Olha, meu arroz já... Por que, pessoal, não tirei ainda, sabe por quê? Porque... Vou deixar um pouquinho para tirar, que eu vou colocar... Quando eu vou botar mais sal aqui, porque eu botei sal na água, né? Aí eu vou deixar amarrar um pouquinho. Aqui ó, como botar no feijão. Pô, na carne, gente. Tô tudo ao contrário hoje. Olha, meu netinho tá deitado, gente. E é isso, pessoal. Aqui é roupa dele, ó. Umas roupas da gente também, que roupa que ele ganhou, né, pessoal? As roupas do Romano eu também ganhei. Olha, pessoal, como é que vem de chuva de novo. Olha aí, ó, como é que tá aqui meu... Aqui, ó, quando chove, vendo? E aqui escorreu a água também, ó.
Entrou por ali. Isso aqui é carvão, gente, que meu pai faz, né? E tá aí, ó. E aqui, meu genro tá ali também bebendo, né? Meu patrão também tá aqui de lado. E é isso. E aqui é... Gente, esse sofá aqui, eu já cheguei a filmar. No tempo do inverno, entrou uma cobra. Uma cobra de viado, pessoal, nele. Mas ele fica aqui fora, porque na minha casa não tem espaço de colocar. E aqui, pessoal, olha, meu forno tá aqui por causa das goteiras. Olha aqui pra vocês verem quando chove, ó. Não dá pena, né? Olha, ali é o dono, tá aqui, mais um gente. Olha aqui. Como é que tá? E tá assando um peixe aqui, que é aqueles... Como é o nome, meu Deus? É atum. Olha aí o que é que eles estão assando. Olha, Jess! Vai, olha aí, vai, ó. Vai. Olha aí a armação, pessoal. Olha o Romano, olha. Ali bebendo. Aqui é os irmãos do Gerson. Lá é meu pai. Vocês vão passar no YouTube, todo tudinho. Viu? E é isso, gente. Depois já volto mostrando mais coisa pra vocês. Gente, como é que tá minha carne, olha. Gente, essa carne, olha, é a carne do peito. É tão gostosa. Olha, eu coloquei girimum dentro. Olha como é que tá. E aqui é a sopinha do meu netinho. Olha como é que tá, vendo? É, deixa. Meu genro falando. Olha, isso aqui era bom pra minha amiga, que ela tá doente, a bichinha. Mas, se Deus quiser, ela vai ficar boa, em nome de Jesus. Aí eu já vou apagar, gente, olha. Eu tinha de vir aqui, né, pra mostrar a vocês como é que tá essa carne. Olha, pessoal, adoro carne assim, carne cozida. Isso aqui é um pirão, né? Muito bom. E aqui é o arroz, olha como é que tá bem soltinho, ó. Com uma cenourazinha, ó. Tá vendo? E é isso, né? Depois eu volto mostrando a vocês, tá bom, meus amores? Aqui tem mais linguiça. Pera aí, deixa eu mostrar aqui vocês como é que o tempo vem de chuva, olha aí. Meu Deus, muita chuva mesmo, muita chuva, gente. Pensa, eu ia lavar roupa, mas não vou lavar. Vou mostrar que vocês já tá lebrinando. Vou mostrar a vocês aqui, ó, o girimum que tem aqui, ó. Mas eu não vou tirar agora, gente. Vou deixar para tirar a semente dele para me plantar de novo lá para dentro. Eu ainda não experimentei desse girimum, pessoal. Mas já a minha irmã, a minha tia, né? O rapazinho aqui da bodega aqui, né? Que eu dei um pra ele, né? Ele falou pra mim... Ele não. A minha tia, ele pediu muito obrigado. Porque ele é uma pessoa muito legal, sabe, gente? Ele... Sempre eu peço a ele pra, né, as coisas, aí ele vai e manda pro meu pai. Às vezes depois eu mando o dinheiro, é assim. É muito bom, né, gente? Ter pessoa assim, né? É muito bom mesmo. E ó, meu pé de limão. Não vou mais pra ali porque eu tenho medo dessa fossa, gente, ó. Aqui, pessoal, aqui no inverno, ó, pra vocês verem, ó, como é cheio de mato, ó, né? Aí não tem como limpar, só no verão. Aí ele, gente, ele vai e manda, né, os cachos ali de banana, ó, tá vendo? Vou mostrar aqui mais pra perto de vocês, né? E hoje, gente, eu já terminei por hoje de cozinhar. Graças a Deus, já dei ali pra eles o camarão, né, baião. Pois é, aqui é ó, o limãozinho ali, ó. Vendo o limãozinho aí, ó, no pé? Tem no outro lado, porque esse pé já foi aparado, gente, sabe? Ele foi aparado, mas olha aí como é que vem de chuva, pessoal. Já foi tanto do trovão, relâmpago, sabe? E meu marido quando vai ter que tirar esse mato daí, né? Limpar isso aqui de novo, mas só no verão. Nós estamos... Acho que ainda chove, pessoal, até no mês de... Às vezes até em junho, às vezes. Ninguém, né? Deus é que sabe, né? Mas é isso, olha aí como é que tá, ó. O aguaceiro que já foi, viu? Não é mentira, pessoal, pra vocês verem. Tá lebrinando e eu tô gravando aqui, mostrando vocês. Mas eu já terminei, graças a Deus. Vou já tomar um banho pra almoçar. Logo, logo, se Deus quiser, eu volto almoçando pra vocês, tá bom, meus amores? E é isso, meus amores. Vocês... Tem um final de semana, né, abençoado. Deus proteja todos, tá bom? E é isso, meu genro está aqui, mais os irmãos dele, o patrão, dono daqui do sítio, já mostrei vocês, né? E é isso, gente.
Aí eu vim mostrar aqui vocês essa lindeza aqui, né? E se Deus quiser vai dar certo. Fica todos com Deus, viu? E até o próximo vídeo, pessoal. Se Deus quiser, tchau.